Salve, que salve, que salve, que salve, tio. Mais uma vez, Clipes Black Sampa na área. Sou Thiago JC e Visão Ampla. Visão Ampla. Se apresenta aí novamente, tio. Black Inibido, Visão Ampla, certo? É isso aí, eu de maca, Visão Ampla na casa. Novamente com a Black Sampa. Parceria sempre. Aí sim. Guarulhos, São Paulo, vocês que são de Guarulhos e região aí, que puder colar aí. Se tiver um grupo muito grande, vem um ou dois representantes aí, beleza? É, mas marca a presença aí aqui no Clipes Black Sampa ou em outras programações. Lembrando que segunda a sexta, a partir das 19 horas, tem programações para vocês, beleza? Como deu uma caída na live, eu já vou adiantar para o clipe novamente aí passar lisinho agora. O clipe? Mais flores, menos pinos. Visão ampla para vocês, depois nós comentamos sobre ele. Pesadíssimo aí. Fechou. É, o clipe tava lá em cima, né? Daquele jeito. Vai ter que pegar o do... E aproveitar e divulgar nossas redes sociais, né? Vai divulgando aí, ó. Facebook, a página do Facebook, Visão Ampla Gru. No YouTube, Visão Ampla. Como sempre. No Twitter, Visão Ampla Gru. E no Instagram, Visão Ampla Gru. Não tem como esquecer. Não tem erro. Já é tudo igual para você não se confundir. GRU no final, Gru. Já que tá arrumando o clipe lá, vamos falar dele um pouco antes aí e depois soltar ele, beleza? Certo. É, já vi diversas vezes ele, eu, além do, falando, antes de falar do audiovisual, curto muito a letra de vocês, cara, é muito da hora. Como é que foi escrever aquela letra do Mais Flores, Menos Pinos? Pra mim foi um momento de ódio, né, na verdade. Com tudo que tava acontecendo, né, as revoltas sobre racismo, George Floyd, João Pedro, Marielle aí, Eterna aí também. Então, foi um momento de ódio e quando, como eu e o Maca, quando a gente vai escrever, a gente sempre fala... É, mano, o que a gente vai escrever? Aí a gente para, pensa. É só olhar o jornal, é só olhar em volta o que está acontecendo com a sociedade e você vai saber o que vai estar acontecendo. Exato. E eu, como cidadão preto, né, mano, negão, então é a minha obrigação, nem obrigação, é meu direito de fazer isso. Meu direito. E a gente usa o rap como o rap era das antigas, respeitamos todo mundo, trap, qualquer vertente, mas mesmo. A nossa pegada é aquela visão, passar uma consciência, não é querendo ser maior nem menor do que ninguém, longe disso, a gente vê o que a gente fala, o que a gente vê. Não é porque a gente errou em algumas coisas, acertou em outras coisas na nossa vida e colocamos isso na letra. É, o que a gente sabe, o que a gente vê, o que a gente ouve, a gente passa na nossa letra. Essa letra em particular foi mais de um... A gente estava num momento de... Desabafo, na verdade. Desabafo, né? Falta de criatividade. E essa letra veio estourando tudo. Quando a gente lançou, a gente ficou muito feliz com o resultado, mano. Tá muito da hora o resultado, sim. Vamos curtir. Lembrando que todos os sons estão no YouTube. Visão ampla, mais flores, menos pinos. Se liga aí, moleque. Tei. Yo, Visão ampla, Guarulhos. Salve, Kael. É mais ou menos assim, é mais ou menos assim. Vidas negras importam, certo? Logo é mais ou menos assim, vamos lá. Ha! Fumando narga boladão, escutando o som. Lembrando da infância com os parça no casarão. Meu mano, eu já nasci com dom. Não tem tempo bom pra racista safado. Eu taco fogo sem perdão. Fumando narga boladão, escutando o som. Lembrando da infância com os parça no casarão. Meu mano, eu já nasci com dom. Não tem tempo bom, pra racista safado eu taco fogo sem perdão. Diretamente de Guarulhos, tô ficando puto. Me olho no espelho, vejo George Floyd do lado escuro. Que absurdo, João Pedro sorrindo pro mundo. Até na própria casa eles te matam e levam junto. Jogados com uma alma, mas com 80 tiros não. Nesse jogo é muito fácil de entender a condição. O alvo preto vale 100 e o branco nem o tostão. E o checkmate só acontece quando o corpo caiu no chão. No boom bap ou no trap expresso minha reação. No Brasil nome de filme, sangue de negro no chão. Em pingos de sangue guarda-chuva vira fuzil. Entre chuvas reais, branco off dutch no rio. E o vazio ocupa espaço entre corações de mil. Dória fatura milhões, nós milhões dentro do covil. Se aproxima os navios negreiros. Ha! Pintado de branco e cinza, sujo de sangue de negro. E ao dormir eu continuo vivendo um pesadelo. Fred Krueger com uma farda me matando por ser negro. Gavetado e ML sempre aguarda mais um preto. E a gaveta do racista é o crematório sem segredo. Eu quero a preta no meu colo enquanto eu tô bolando um plano. Tô queimando uma bomba que a brisa dura um ano. Não quero tá ostentando o que não fiz por merecer. E aquele sem disposição não faz mais ver acontecer. Vendo o filme do Al Pacino, ainda menino, correndo apertando a campainha.
rainha dos vizinhos. Hoje tô crescido, mais desenvolvido, querendo mais flores pelas ruas do que pinos, queimando dinheiro enrolado em forma de maço. Muitos pelo dinheiro foram sem mandar abraço. A falha me persegue, por isso aperto o passo. Falou muito dos meus panos, mas não vê o corre que eu faço. É 5 e pouco da manhã, minha mente tá sã. Happy hour 4:20, hoje é na Bunch de maçã. Não confunda meu sorriso com o meu melhor momento. Minha cara fechada de alguns acontecimentos. No verde ou street, do flip ao manual. Treino pop, eu vim do rap, aperto o rec, tá normal. Enrolado em papel hall, me deixou oriental. Nas linhas do meu caderno, meus problemas pessoal. Cês acham que me conhece? Eu caí no mesmo erro e percebi. Não é sobre ser maior, é não se diminuir. Que a distância da corrida para alguns é bem mais curta, mas que o final dessa vida pra todos tem o mesmo fim. Ninguém vai fazer por mim e quer saber que se foda. Quero escrever minha história baseada em coisas boas, mas eu não fecho o olho pra maldade rotineira. O diabo manipula o que você mais anseia. Juro que até tento fechar o olho e seguir como o vento, mas São Paulo é a capital de assassinatos sanguentos. Dia a dia tá esquisito em Guarulhos City. Segregação racial, Alabama, Mississippi. Não ligam pra George Floyd, ligam pra George Clooney. Que se foda Henry Ford. Errados poucos punem, ficam putos porque sabe que hoje a coisa tá preta. Só ligam mesmo pra letra quando tem droga e buceta. Pesado, titio, visão ampla aí pra vocês, se ligou nas ideias, mano, é isso aí, mano, representatividade pesada aí nesse som, citando vários manos, mas nós já falamos deles aí, já falamos um pouco desse som, vocês só averiguaram aí, rapaziada. Vou mandar um salve pra quem tá chegando aqui, ó, Nico Antunes, que tá na live e na produção, salve Nico Antunes. Salve, salve. Tamo máximo junto, ele que respeito. Tá fazendo isso acontecer, Carlos Lopes está aí, Eliseu Vieira. Se conhecer alguém, pode mandar um salve, hein? Oh, com certeza. É, Márcio Nascimento, Lilian. Lilian, minha tia. Márcio Nascimento. É isso aí. Lilian, minha coroa ali, ó. Lucas Oliveira, tá aí Luquinhas, também. Luquinhas, monstro. É forte, visão ampla na casa. É isso aí, ó. João também. João, Alvarenga, meu parceiro, Pedrinho. É nóis, tamo junto, todo mundo. Monstro. Rapaziada, antes de continuar aqui, só peço, a live teve que cair. Voltamos, então já peço pra fazer aqueles compartilhamentos lá pra alcançar aquelas pessoas por que favor, tinha alcançado aí, antes, né, não? É isso aí. Família aí, todo mundo compartilha aí, ó. Fazer aquele link. Mas salve aqui, ó. Monstros, Pedro Rodrigues mandando um salve pra vocês aí. Teve um, tem um nome árabe aqui, ó. O vai segurar. É o árabe. Salve, é Tchulas. Salve, papai. Da hora aí, ó. Caio Oliveira, produtor aí, ó. Mandala, papai. Nossa, vim com a camisa da Mandala aí, ó. Da hora demais. Milena Amorim mandando um coração aí. Tamo junto, gatinha. Tamo junto. Tael Oliveira, pra cima rapa, tamo junto aí, ó. É o Schlick, assim que fala? Esse aí eu não conheço, mas máximo respeito, com certeza. Guarulhos, né, pai? Tamo junto aí, ó. O mais brabo de Guarulhos, aí, ó. Falando o João, falando que vocês são os mais brabos. Tamo junto, aí, rapaziada aí, ó. Os mais brabos é quem assiste a gente, quem dá uma oportunidade da gente aparecer. Entendeu? E vocês assistir como a Black da Sampa deu oportunidade. Aí, vocês são brabos. Né? Mais uma vez tá aqui, né, mano, representando Guarulhos, é uma satisfação total pra gente. Mandar um salve pra Queijinho, minha namorada aí, também tá sempre nas lives, esteve na primeira, já tá nessa aí. Bruninho, o companheiro, também tá sempre nas lives aí. Kael Oliveira, mandando um salve pra vocês. Cícera Dolores, que faz programação aqui na Rádio Black Sampa toda terça-feira. Aqui, ó, também Cris Possetti, mano. Teve... Salve, Cris. teve... Estreia do programa aqui, grande sucesso aí, ótima comunicadora aí, muito legal aí, toda quinta-feira a partir das 18 horas, hein, rapaziada? Antes era só a partir das 19, agora tem 18 e logo menos vai ter TV, que é 24 horas, hein, titio? Daquele jeitinho, pai. Que é isso? Os caras estão muito evoluídos. Tá presente aqui, entendeu? Vai ter que estar. Então, como eu tinha falado na outra live, fiquem ligados aí para vocês estarem... conectados com a rádio, vários eventos que vai ter a TV aí, então espalha pra geral, tamo junto. E o próximo som foi vocês que mandaram também, do GTO, é GTO? GTO Fit Coreia. Máximo respeito aos caras, isso é o rap nacional, mano, e Guarulhos, os caras de Guarulhos. Aí, mano, cara. Essa cidade tem muito talento, meu mano, você é louco. E boy, grafiteiro, tudo.
Da hora, rapaziada. Guarulhos, São Paulo, contem conosco aqui da Rádio Black Sampa. Pode colar de pouquinho em pouquinho, né? Mas podem colar. Aqui, né, a partir das 19 horas aqui na rádio, já pode estar. A partir das 18 nós já estamos aqui. Pode vir aqui trocar uma ideia. Quem estiver interagindo, nós estamos sempre olhando aí. E aqueles que estão quase todo dia ou direto nas lives, automaticamente nós divulgamos, assim como Visão Ampla foi desse jeito, hein? Mas vamos curtir o som do GTO para vocês aí. Se liga aí, moleque. Ouve com atenção. De olhos abertos, sempre atento contra todo mal que há. O que eu não posso é moscar, é um dois pra desandar. Ambição de Alibaba, abraço de tamanduá. Muitos estendi a mão na intenção de te jogar no precipício. Cuidado com isso. Se o mundo jaz do maligno, só em Deus eu confio. Vivendo na Babilônia, mas não faço parte disso. Fui jogado nessa selva com uma missão decretada, qual não nos é revelada. Apenas vivo e faço. Se você sabia a sua, então faça. Mas não é fácil, aqui uns matam por esporte. Azar de quem contar com a sorte. A polícia nunca prestou e cocaína, vida fode. Fumo um beck natural, na moral. Não é apologia, só relato em cima do instrumental. Atenção por onde andar, por onde for. Falsidade é mato e da traição nem Jesus escapou. Vou seguindo dia a dia de cabeça erguida, sempre na contenção, matando alguns leões por dia. Matando alguns leões por dia. Diz aí, periferia. Cê já parou pra refletir? Mais um dia cê acordou. Andou, ouviu, falou. Mas porra, mano, tá foda. Todo farol que eu vejo tem alguém pedindo esmola. Não que isso me incomoda. Mas como eu vou sorrir com tanto sofrimento em minha volta? Eles olham pra mim e fecham as portas, julgando pelo que vê, quando na verdade não é o que importa. Depois que me conhecem, vem dizer que eu sou da hora. Ainda mais depois de ver no bolso o tanto de nota. O interesse corrompeu. A humanidade se perdeu, partiu, se foi, não sei. Cê já parou pra refletir? No dia que cê não acordar, andar, ouvir, falar. E na terra o que deixou, será que vai se orgulhar? Então tome cuidado com o que plantar. Vida de cão, só frustração, comendo migalhas no chão. Na Babilão, pecado seduz, mas depois te deixa longe. Já parou pra refletir? Mais um dia se acordou. Andou, ouviu, falou. Você já parou pra refletir? No dia que cê não acordar. Pesado demais aí, rapaziada. Vou dar mais uma atenção mesmo. Aqui é pra nós curtir, ficar de boa, trocar uma ideia. Ouvir aquele som, trocar uma aquela relaxada. Ideia. Tá ligado. É isso. Mas, pra você prestar atenção em tudo mesmo, na letra, depois do programa, chega lá no YouTube, né, mano? Todos os vídeos que nós passarmos aqui vai estar lá no YouTube, beleza? Se inscreve, deixa um like, comenta no vídeo dos caras, isso é muito importante. Sempre quando eu escuto um som novo, eu comento lá, dou um salve. Isso é muito importante, é muito da hora. Fala aí qual a importância de um comentário desse pro cara da cena independente. Fala aí. E, mano, é gratificante demais. A gente que sabe a luta que a gente faz pra gente gravar, a gente tem que trabalhar pra sustentar o rap. Então, ficar aturando muito, muito buchicho, tá ligado? Pra falando que a gente é isso, que a gente é aquilo, que quer fama. E não é fama, rapaziada. A gente faz isso porque a gente gosta de música. E se tem uma coisa que motiva muito o músico, ou aqui na rádio também eu tenho certeza, é quando vocês comentam, quando vocês compartilham, mostra que realmente o nosso trampo tá valendo a pena, tá ligado? Não tem coisa melhor. Tem coisa melhor mesmo. Pesado demais essas ideias aí, rapaziada. Vamos mandar mais salve aqui, senão vai ficar
um rapaziada pra trás aí, beleza? Se eu não mandar salve aí pra vocês, comenta de novo aí pra mim, pra aparecer aqui, rapaziada. Hein? É, ó, Roseli Melo, forte abraço a todos, visão ampla, pesado. Beijão. Kael Oliveira aí, ó, produtor? Produtor, Mandala Records. Mandala. Tamo junto aí. Eduardo Sobreira aí, salve, primão, meu primo. Mandando um salve pra vocês aí. Eduardo, Kael, representa demais meus manos. Kael falando aí pra vocês aí, ó. Quem tá aí é Visão Ampla, Eduardo mandando aquele salve, comentando pra caramba. Nico Antunes aí na quebrada também. Olha lá, o... É o Árabe. O Árabe. Quebrada Inferninho. É isso aí, ó. Salve pro Inferninho, é isso mesmo. É isso mesmo, paizão. Aí sim, da hora demais. Já andei muito de skate lá quando eu era magrinho. Quando eu era magrinho. Porque não dava pra andar, mas dá pra andar ainda, vai. Dá pra andar. É, desculpa, parou de andar, não tem essa, de desculpa. Parou de andar, a barriga cresceu, tio. Raul Rosa, visão ampla na irmãozão casa, meus Raul, queridos. Irmãozão Raul, satisfação total. Queijinho novamente aí, ó. Minha namorada mandando aquele salve. Eduardo fumando um larga boladão. Entendeu? Escutando o som da hora, Kael. Mandala Records no YouTube pra ouvir esse som novamente. Aí, ó, rapaziada. Meu procura rapaziada. Lá. Quer vou ouvir falar, GTO se inscreve. Fala vai aí, fala Mandala. Aí. Quer ouvir GTO Fit Coreia? Você já parou pra refletir? Joga no Mandala Records YouTube lá, que só tem pedrada, pai. Da hora demais. Queijinho pedindo pra mandar um salve pro Ponte Alta. Salve pro Ponte Alta aí, minha salve, quebrada. Salve, salve total aí pro Ponte Lavras, Alta. Lavras, bom sucesso. Pimentas aí, rapaziada aí, pra de Guarulhos inteira. Aí, tamo inteiro. Junto. Já faz isso aí, rapaziada. Manda o nome da sua quebrada aí pra nós estar tá mandando esse salve pra vocês. E é o próximo som? Ó, boa noite todo mundo. Nico Antunes na voz. Próximo vídeo aí que nós vamos ver é Débora Crespo, quarta-feira produtiva. É isso aí. Certo. Eu peguei lá no estúdio da Altown 011. As minas também chegam pesada. É, canta demais essa mina. Peguei lá pra representar também aqui as minas. Porque essa semana foi... Com certeza, dia das mulheres. Dia das mulheres. É, aproveitando aí, aqui, as mulheres a mulher representando ali, sempre. Feliz dia das mulheres. É. Feliz dia das mulheres a todas. Todas. Só pra ficar marcado aqui, procurei também vídeo de uma mina, DJ, tinha bastante, só que tudo com direitos autorais aí não dava pra passar. Aí não dá. É isso que mas, mata. Mas logo mata. Mais na TV vai dar, hein, tio? Aí na sim. Não. Essa Black Sampa tá não, muito ousada, tá, mano. Tá muito evoluída já. Mas vamos curtir esse som pesadíssimo agora pra vocês. Passa o mic e se liga aí, moleque. Tem. Salve, galera. Eu sou a Débora Crespo. E essa é a música que se chama Quarta-feira, que é parte do meu EP chamado Ouça Sozinho. E agora, passa o mic. Esses dias e já mudou meus planos. Parece ver graça em tudo e até bom dia dá cantando. A paz brilha no seu rosto, sempre pronto e disposto. Como que eu faço pra te levar pra casa? Você tem cheiro de amor e a tentação tem o seu gosto. Eu não sou boa em falar o que eu sinto, mas eu sou boa em seguir o meu instinto. Fiquei tanto tempo fora do paraíso que veio um anjo e me salvou com um sorriso. Com um sorriso. Com um sorriso. Com um sorriso. Era uma quarta-feira. Cantando pra mim. E agora todo fim de tarde eu canto pra ver se ele aparece por aqui. Era uma quarta-feira à tarde, tinha um anjo cantando pra mim. E agora todo fim de tarde eu canto pra ver se ele aparece por aqui.
Planos, sonhos e boletos. Pode vir com a sogra, os filhos, amigos. Vem com fino que a gente dá o nosso jeito. Venha como estiver, que a nega aqui tem fé. E se Deus quiser, o mundo pode ser o nosso quintal de casa. Só confia em mim, me abraça, gente. Junto é potência e por hora isso basta. Era uma quarta-feira, tinha um anjo cantando pra mim. E agora todo fim de tarde eu canto pra ver se ele aparece por aqui. Era uma quarta-feira à tarde, tinha um anjo cantando pra mim. E agora todo fim de tarde eu canto pra ver se ele aparece. Débora Crespo, mano, fala aí. O que que foi isso, não, papai? O que que foi? Não, para, foi uma rajada. A gente tava aqui no off, véio, só curtindo, mano, que voz. Nossa, pesado, voz linda. Que voz, que clipe. E a melodia incrível. Voz, videoclipe foda, muito, sim, diferenciado por ser um take só, como só a gente tava conversando, sim, aqui. Muito da hora aí, da Otal 011. Mano, Débora chegou amassando aí, tranquilona aí, soltando a voz aí em cima do beat, tranquilão total, aí. Débora. Mano, muito louco aí, rapaziada. Sensacional. Da hora demais, queremos ver, mas isso aí, as minas têm uma caminhada mais difícil ainda pra, sim, poder fazer isso aí, é mó luta, sim, da pega aí, demais, pra fazer. É, veio uma mina uma vez aqui e eu perguntei, mano, por que é tão difícil? Ela falou, porque a caminhada da mulher, ela tem que arrumar a casa, ela tem que arrumar a filha dela, tem que arrumar uma par de coisa pra depois não, pensar nisso e aí. E sem contar que a gente, querendo ou não, a gente sabe que o rap tem esse lado meio machista, né? Ainda assim, o rap tem esse lado machista. Tem esse lado machista e é muito difícil para as mulheres. Machista tem um lado homofóbico, o rap ainda tem um pouco disso. E é aquilo que a gente tem que fazer, tirar isso, mano. Ainda vamos conseguir, com certeza. É da hora reconhecer isso e isso faz cada vez mais nós crescermos aí. Sim, com certeza. E dar o espaço que já é dela, Chitio, beleza? Mandando mais salve aqui, ó. Mandando salve pro meu pai, que também tá na sintonia. E família, tamo junto. Salve, boa, salve, aí, boa, ó, família. É isso aí. É, manda um salve pro meu pai, Eduardo aí, ó, de Itanhaém. Tamo é junto. Meu primo Itanhaém Litoral, é isso aí. Ó, manda um salve pro Eduardo e pro Fernando aí, ó. Ô, Fê, tamo juntão, cê é louco. Te amo também. Salve pro Leandrinho também. Salve que salve, titio. Aí, salve, tamo junto. Salve, mandei um salve pro meu pai, salve família, é nóis. Manda um salve pro Eduardo Douglas. E já mandei, é isso aí, cadê o Douglas? Douglas Lima. Isso aí, ó, Douglas Lima. Salve, pai. Tei, é isso, rap não para de salvar. Dá um salve no Família Madeirite, Flashback, participação Lilia Dudu, da Ama Força.
Tei, família, tamo junto aí, ó. Salve pra toda a família aí. Família Maderite aí, ó, Black Flashback, tamo junto aí. Lilia Dudu, tamo... Mano, rapaziada, obrigado por estar... Porra, ligado. Muito obrigado por estar colando aí, ó. O Kael mandando vários likes aí, curtindo o programa, tamo junto. É isso aí, nós rapaziada aí. Mano, a cena atual aí, o que você está achando dela aí? Mano, eu vou falar particularmente da cena da cidade, que é um bagulho que a gente foca. Nosso foco é sempre falar bastante da cidade. E, mano, é, esse GTO mesmo com o Coreia é uns que eu ouvi, eu tô fissurado. John Dino. John Dino, mano. Dino. Eles são, ainda não têm um reconhecimento, estão lançando sons. Mas, mano, a cena tá bem boa. Eu acho que tá tendo muita diversificação. Sim. Até no trap mesmo eu tô vendo umas coisas diferenciadas. Chegou uma época que o trap tava sempre parecendo com a mesma coisa. Muito limitado. Tá vindo uma rapaziada muito diferenciada, com umas ideias diferenciadas. Bem diferente. Aquele drill, que nem a gente já viu lá. É, o drill. Tá vindo uns beat drill. A rapaziada tá investindo no negócio diferente. Mano, a pandemia veio aí batendo forte. Só que isso fez os home studio crescer pra caramba, né, caramba, mano? Caramba, né, mano? A criatividade aumentou, sim, né? Ficou muito tempo ocioso lá e as ideias ficou a milhão. Tem um parceiro que veio aqui chamado Mano Vini. Ele falou que 2020 escreveu mais de 60 letras. Eita. Ai, porque ai, não, mano, ficou parado lá. Que... Aí os caras falaram, mano, será que é isso mesmo? Ele falou, se quiser eu mando foto eu lá. Eu não acho que é mentira, porque tem um parceirinho meu que até comentou aí, salve Raul, que escreve pra caramba, mas comentou lá em cima. Raul, ele manda um salve aqui de eu novo. Eu troco ideia, aí, ó. Troca ideia com ele hoje, amanhã ele já tá com 3, 4 letras. Eita, eu falo, mano, como assim, velho? Tá ligado? Da hora demais. Mandar um salve aqui pro Bob também, ó. Salve, rapa. Manda um salve pro MC Bob Diadema. Salve, Diadema. Salve, Bob. Salve total, Bob. Diadema. Total, pai. Guarulhos, Diadema. Aí, e, ó, rapaziada, aí, ó. Ser independente... Mesmo que não seja independente, nós tocamos tudo aqui, rapaziada. Nós não temos distinção, boom bap, trap, romântico, só os manos, só as minas. Não, aqui nós tocamos acústico, tudo. Gospel, a música não gangsta. Tá aqui pra tocar homem, mulher, rico, pop. Tá pra tocar o coração todo de mundo. Quem for. Essa é a parada. É isso aí. Um tempo atrás, o Fábio Braza mandou um salve lá pra Monstro. Rádio Black Sampa. Nós postou o Eu vídeo vi lá. Essa parada. Monstro. Aí um cara reclamou que nós tocou o som dele, que ele... É bem de vida, pá. Eu falei, mano, nós toca som de todo mundo, não tem essa não, pô. Não tem essa, o cara pode ser bem de vida, pode ser o pior de vida, se o cara tá se esforçando, tá fazendo o corre dele, tá querendo crescer, melhorar, mano, tá inspirando outra pessoa, é isso que importa. E esse é o importante na música. A gente tá muito focado, em quem tem, quem não tem, quem é isso, quem é aquilo, e esquece das paradas que é a verdadeira, tá ligado? É fazer um som, mano, independente do que fosse tocar uma pessoa, se tocar 10, se tocar 1000, o importante é tocar alguém, melhorar alguém, a vida de alguém, tá ligado? É isso, que nem titio. A Cris fala do SNJ, né, no Rua 8, vai de coração pra coração, né? Exatamente. Isso, pesadíssimo aí. Vamos de mais som, de mais clipe, aí o tempo tá passando. Fala aí, Nico Antunes, pra nós o que vai vir agora, por favor. Ah, agora nós vamos naquela pedrada visão ampla. Tempos de guerra, né, moleque? Você é louco. Nova. Último lançamento. Vamos ouvir. Vai pra minha playlist, hein? Vai pra minha playlist, mano. Vamos ouvir esse som, vamos assistir. Na volta nós comenta, pode ser? Fechou pode crer, total. Crer, visão mano. Ampla pra vocês. Se liga aí, moleque. Blackstar. Tempos de guerra. Eles nunca acabaram, um novo dia, nova luta, mesmo peito amargurado, outro corpo, mesmo jeito, lá na viela jogado, na TV mais uma mãe aos prantos, pivete assassinado, bem aqui, logo ali virando a esquina, entre a rua e esperança, na viela sem expectativa, se encontra o produto principal, a pedra filosofal, destruidora de vidas, eita mundo bom de acabar, nunca vou me entregar, o diabo nunca vai me manipular, acredito em Deus, sempre ele esteve lá, nas noites mais escuras, sempre a me iluminar. I'm sorry, dear Lord, I make so many mistakes. Just so many ways, and it's been hard these days. Hoje tô focado, alma nos negócios, engolindo livros, pensamentos novos. Mente milionária lá no fundo do busão. De multa na condução, de skate na contramão. De tudo eu não sei, nunca disse que sabia. Mas eu tenho a humildade pra aprender com o dia a dia. Planejo o meu futuro diversas vezes no dia. Na selva de concreto, o futuro é regalia. Tem que ter estratégia de imperador. Mente
mente de revolução. Nem sempre quem tá contigo quer a sua evolução. Eu procuro observar pra poder absorver nas nuvens do céu azul a verdade aparecer. A paz toda de branco, eu sentado no banco, na praça Domingão, vendo as crianças no campo. Eu vejo o luar, bela noite a me ilumina, medito, tento me encontrar, pois todo homem tem o seu lugar no céu. Eu vejo o luar, bela noite a me ilumina, medito, tento me encontrar, pois todo homem tem o seu lugar. Solidão. 11 dias amargurados, todo dia uma morte com pivete assassinado. Isso aqui é conto de vidas e não é conto de fadas. Se lágrimas fosse ouro, mas estariam bilionárias. Eita mundo bom, onde acabar sua mente a prisão e a alma edificada pra te libertar. Quantos tamo juntos, já escutei de copo na mão, mas quando eu caí só vivi na contramão. Mas esse relato você já bem conhece. Ouvi falsos espelhos e vê se me entende. O inimigo tá ali pra te derrubar, mas a força da caneta vem pra edificar e pra mostrar que o rap é muito mais do que isso. E não portar corrente e pagar de bandido. A raba balança, a lata chacoalha, ela achando lindo e sua mãe orando em casa. Preste atenção, mano, com quem te rodeia. Você, touro nervoso e os falsos capa vermelha. Em tempos de guerra, lobo vira presa. Visão ampla tira, acerta de primeira. No céu, eu vejo o luar, bela noite a me ilumina, medito, tento me encontrar, pois todo homem tem o seu lugar. No céu, eu vejo o luar, bela noite a me ilumina, medito, tento me encontrar, pois todo homem tem o seu lugar. É visão ampla, titio, pesadíssimo. Esse aí foi o último de vocês, fala um último pouco dele lançamento. Aí. Último lançamento nosso. Mandar um salve também para a rapaziada que apareceu no clipe ali andando de skate de fundo. É, o Léo Cabelo, Luquinhas, tamo juntão, o rapaziada. O Champ e o Moraes. Champ Moraes apareceu também. E as crianças do Pipa. Criançada do Pipa. Pipa é, do esquecemos nada. De perguntar o nome deles, mano, mas vocês ajudaram demais. Ficou foda o take de vocês. Da hora, mano. É, queria saber, e esse refrãozinho aí? Conta aí que vocês estavam contando aqui no... Mano, esse refrãozinho a gente fez na hora, assim. A gente tava pensando, como a gente vai fazer esse refrão? Só faltava o refrão, a cereja do bolo. Aí o mestre Maca aqui já chegou, já. Não vou falar que eu sou o mestre, mas eu até que desenrolei um pouco, vai. Não vou ser só modesto. Mano, esse refrão aí foi questão de acho que 15 minutos. O Black tava na cabine gravando a parte dele. Eu falei, mano, precisamos de um refrão. Daí eu falei, mano, só me dá uns 10, 15 minutos pra eu dar uma canetada. E eu batendo cabeça, tentando fazer uma melodia da hora. E, mano, saiu essa pedra aí. Até eu mesmo ouço direto, ouço todo dia o meu próprio som. Eu fico até indignado. Não, isso é muito louco aí, rapaziada. Isso é muito da hora quando você lança o som aí e quer curtir ele todo dia. E imagens de noite, titio? Gravação de noite, mano. A gente tá evoluindo no primeiro. Entendeu? No primeiro clipe foi só de dia, né? No primeiro clipe só dando uns takes ali. Agora apareceu uns takes no primeiro, de noite. Pode ver a evolução. No primeiro dia só com a mesma roupa ali, os takes sempre. Agora a gente já colocou de dia, de noite, trocando roupa. Tamo profissional, vai. Da hora demais. Eu vi uns truques de câmera ali também, de zoom, muito da hora, mano. Esses truques aí. Deckma Studio, aí dá um salve pros manos da Deckma Studio. Gravação do clipe foi da Deckma Studio, isso mesmo. Salve, Gus. Tamo junto aí, parabéns aí pelo audiovisual. Sempre manda um salve pro pessoal do audiovisual, porque o programa é Clips, né? Sim, obrigado. Ainda mais hoje em dia o clipe é muito importante, mano. A gente teve essa experiência, lançamos 3 ou 4 sons sem o clipe. Na época a gente não tava pensando nisso, não tava na condição também. É. Mano, depois que lançamos o da Mandala primeiro, que foi a Cypher com os caras, a gente viu que o clipe dá uma... Engajamento a mais. Muito mais. A rapaziada gosta disso, mano. E a gente gosta disso. As redes sociais impulsionam mais o clipe. Com certeza. Vou estar falando disso sobre divulgação no próximo bloco, beleza? Deixa eu mandar aí vocês me lembram, se eu esquecer. Mandar um salve aqui, Pepe Rodrigues aí, ó. Grupo Mesa de Bar. Salve, Pepe. Salve. Mano, o cara é anos, mais de 50 anos, Drico. Mesa de Bar, aqui em Guarulhos. Que isso, hein? Relíquia. Mano, pesado demais aí. Primeiro grupo de samba de
Primeiro grupo de samba de Guarulhos, primeiro é isso? Primeiro grupo de samba. Total. Máximo tá aqui na live, mano. Máximo, né, qual que é o nome do grupo? Mesa de Bar. Salve, Mesa de Bar. Pepe Rodrigues tá direto aqui. Ele vai colar hoje, Pepe Rodrigues? Vai colar hoje. Se ele colar, esse aqui... Aí, Pepe, se ele colar antes de acabar aqui, eu peço pra ele fazer um apito aqui. Vocês vão ver. O cara, eita, manja demais, tio. Vai ser um... Deixa eu mandar mais salve aqui. Roseli Melo manda salve, Visão Ampla. Beijo, beijo. Salve, tia. Fernando Gabriel, salve, primão. Salve, primo. Primo também. Tamo junto. Aí, Pepe Rodrigues mandando aquele salve. Mandamos salve pro Fernando. Tia Correia aqui. O Leco ali em cima. É, o Leco chegou aí, ó. Leco Sampa, informação. A gente aqui perguntando dele quase agora. Ele tá ali, aí, ó. Tá aí assistindo junto, a live. Mano. O Leco, salve, meu mano. Sempre curtiu a rádio e ainda sempre compartilhando aí, assistindo. Deixa eu ver se tem mais aqui, ó. Eduardo Zamai mandando um salve aí. Então, mano, TMC de Arujá mandando um salve aqui. Cara que tá sempre colado, salve, aqui. Tem umas ideias firmeza também. Vocês vão curtir ele se vocês ouvirem, mano. Da hora, hein? Mano, TMC, depois eu vou mandar lá. Lucas Oliveira. Salve, Luquinhas. Salve, salve, Luquinhas, que foi o que eu falei que tava no, aparecendo dando um rolezinho de skate, sim, no fundo. Tio, aí, ó. Vinícius, mandamos salve, mano. Na meus primos tá tudo na live, mano. É isso aí. Continua aí comentando, toda, que no próximo bloco nós vamos trocar mais uma ideia e já falar mais de som, falar de divulgação, que eu queria falar com vocês aí. Mas agora, Tata Medeiros, é isso mesmo? É isso mesmo. Tata Medeiros, é de Guarulhos, ela, hein, mano? Muito da hora o som aí, bem diferente aí. É, rapaz. Vocês conseguem encontrar ela aí e fez um som espetacular. Queria mostrar aí pra vocês. Se liga aí, moleque. Sim. Ei, moço, que tal você baixar sua bola um pouco? Pediu falta no meu jogo de corpo, tá louco? Nem aguenta meu pique nas quatro linhas. E acha que é fácil me ver tirar a calcinha? Sorry, tá longe do status de my lord. Aproveite e ajoelhe-se pra lady enquanto pode. Meu corpo, minha propriedade, minhas doses de vaidade. Meu libido, meus sentidos detectam maldades. Tô sempre conectada na rede, se liga. E pra me conquistar vai ter que hackear minhas brains. A minha alma é antivírus pra esse seu ego inflado. Subi pra rebolar, eu quero você agachar. Ciúmes e ousadia não combinam. Tem asas tão pequenas pra forçar da minha turbina. Stalkear meu Insta, vai pro final da fila. A cada história eu love, eu me divirto com as minhas rimas. Porque eu tô de copiaba pra falar na cara. Se eu não tiver feliz, eu falo faz assim. De igualdade, até que enfim. Procurando não interessa, escolhendo sim. Passei noites procurando em mim motivo pra falar bem claro e baixo no seu ouvido. Se tiver no meu melhor caminho, eu piro. Se não descobriu ainda, eu te ensino. Tá difícil segurar a onda, tô pronta. Tem mais de 1 milhão acordando pra essa porra. Vou fazer seu prego se esconder na minha sombra. Vou conectar seu cérebro na minha lousa. Fala de equação se 1 mais 1 é nós na cama. Tem que aprender como é que faz com a boca. Porque eu tô de corpo e alma pra falar na cara. Se eu não tiver feliz, eu falo faz assim. Porque eu tô de corpo e alma pra falar na cara. Se você tiver afim, vai aprender em mim. Porque eu tô de corpo e alma pra falar na cara. Se eu não tiver feliz, eu falo faz assim. Do status de my lord. Mano, pesadíssimo demais. Já curtiu? Que já isso? Compartilhou? Exato. Já seguiu? Mano, faz isso aí.
Segue a página aí pra ficar envolvidão em tudo. Rapaziada, vocês não tá perdendo nada. Nada. Pelo contrário, vocês tá ganhando é muito seguindo essa página, meu. Deixa aqui... o like, compartilha. Vamos bater 300 compartilhamento aí antes de acabar, beleza? Compartilha aí, rapaziada. Fortalece o corre. Tata Medeiros, Sintomas aí pra vocês. Guarulhos aí. Ela tem um som com o Rap Hood também, então depois procura lá no YouTube também, rapaziada. Respeito que a mina tem. Rap Hood é monstro, um clássico. Da hora demais. Aí, o que vocês acharam da mina? Nossa, achei muito espetacular. Até o flow dela, né? Até pra cantar, a melodia. E o mais clipe, uma vez, é que nem a gente tá trocando. O clipe tá foda. Não, e parabenizar, mais uma vez, a melodia, a forma que ela usa as palavras, a expressão, o videoclipe, os takes estão maravilhosos. Parabéns. Muito bom. Parabéns aí pro audiovisual, não lembro quem fez, mas produção do beat, DJ Max nos beats aí, também tá sempre representando. Nossa, aqui de Guarulhos. É nóis. E você queria falar alguma coisa do clipe lá de vocês? É, eu queria falar do tempo de guerra, rapaziada. É, principalmente nos tempos que a gente tá vivendo, clica lá no tempo de guerra, reflete um pouco na letra do que a gente quer passar, reflete nos falsos amigos, nas pessoas interesseiras, aquelas que não apoiam o seu corre e depois que vê que tá fluindo... Vem querer ir atrás. Procura Bapo. Isso. Os menores aí, ó, da periferia que tá morrendo todos os dias. Às vezes a gente tá ligando, o pessoal ligando pra BBB aí, ó. Mas não tá se importando o que tá acontecendo até na rua, até o que entendeu? Aconteceu aí com o Salvador. Salvador, isso. Isso daí que até mesmo ele falou, mano. Aconteceu com o Salvador, figura pública. Mas aí, sim, acontece todo dia, acontece toda hora, mano. E todo se acontecesse, e se acontecesse com o menor que não tem uma voz ativa? Se aconteceu com o cara que tá na mídia, mano, só acontece em triplo, quádruplo no dia a dia da periferia, no dia a dia da cidade. Isso é, mano, é o básico. Infelizmente, essa é a realidade da polícia. É o cotidiano nosso, esse aí mesmo. Esse é o cotidiano, exatamente. É o cotidiano nosso. É, colocou na internet aquilo ali, todo mundo se assustou. Sim. Mas a favela só viu a continuidade do que acontece, sim, semanalmente, sim, diariamente. Infelizmente, não é uma coisa que impressiona para quem vem pra de quem lá, já sabe mora por quê? Lá. Porque, mano, isso é diário, isso é rotineiro, isso daí não é quando a pessoa vê a polícia como uma coisa ruim, não é pelo fato de ela querer ser ruim ou de ela ser ruim, muito pelo contrário. Muitas vezes quem está sendo esculachado diariamente é trabalhador, que nem aconteceu com o parceiro meu correndo porque estava atrasado para o serviço. A polícia já chegou dando um chute na canela dele e falando: por que você está correndo, vagabundo? Tá, roubou quem? Entendeu? E não é assim, rapaziada. É isso que a gente quer falar, rapaziada. Reflete na nossa letra. A gente tem muito conteúdo para passar. A gente é novo, mas a gente tem a essência, ó, dos caras antigos, do que os caras já falavam lá atrás na cena do rap, a gente continua falando ainda hoje. E é aqui que a gente tá fazendo a história, porque é aqui que tá, que a Black Sampa, o Thiagão, tá dando palco pra gente falar o que a gente pensa, o que a gente escreve, o que a gente vê, tá ligado? Só dando, já que nós citamos essa história aí, como ele mesmo disse aí, mano, não é todos os policiais que é assim, não. Tem policial que é não, da hora demais. Mano. Tem muito policial bom. Que só tá fazendo o trampo dele aí, de tirar a criminalidade. Não é generalizar. E é isso que o rap também quer, né? Com tirar certeza. Da criminalidade. A gente não quer vir aqui ficar falando mal de polícia, muito pelo contrário. A gente quer vir aqui falar bem de polícia. Mas, mano, infelizmente, não é todo policial ruim, tem muito policial bom, mas é que nem toda profissão. Não pode ter um bombeiro ruim, não pode ter o SAMU ruim. Você não pode falar que o paraquedista que vai pular com você, às vezes, dá umas. O exemplo mais fácil é falar: nem todo preto é ladrão. Tá ligado? É, a gente tem que ver, mano, que não é generalizando a polícia. Tem muita polícia boa, policial bom, mas infelizmente tem muito policial ruim que mancha a cena. E a gente fala às vezes da polícia, não é porque a gente quer denegrir, quer pagar de bandido, muito pelo contrário. A gente tá falando aqui pra tentar mudar, mano, pra mostrar pra você que não é assim que as coisas funcionam, tá ligado? É isso aí, titio. Acabando esse assunto aqui, eu quero, como eu falei, vamos falar sobre divulgação, rapaziada. É, nós estávamos falando de games aqui, é um negócio que nós três aqui curte. Todo mundo curte. E, mano, só para vocês terem uma ideia, não lembro qual foi o game, mas acho que foi 34% do que eles fizeram, do dinheiro deles, foi para divulgação, 34%. Isso para vocês entenderem o quão importante é a divulgação. E eu vejo que vocês investem muito na divulgação também. Sim. Tá sempre aí, tô sempre vendo. E fala um pouco dessa ideia de divulgação. Eu quero falar um pouco da ideia de divulgação. É, primeiramente, a gente quer agradecer quem tá aí, ó. Vocês que ajudam a gente na base da divulgação. É o principal. É o principal. Guarulhos na cena, fortalecendo a gente cada vez mais.
Quanto mais a gente coloca o nosso som, a gente coloca os nossos stories, o pessoal vai lá, por livre e espontânea vontade, compartilha, curte a nossa letra. Isso é o principal. Mano, o principal. A divulgação, a gente investe muito, tem investido muito, estamos dando um trampo dobrado, triplicado para poder fazer o nosso trampo girar, aparecer para o máximo de pessoas possível, mano. Mas, independente disso, o que a gente escreve, quem ouve são vocês, quem apoia tudo isso que acontece aqui ou no nosso som, quem apoia são vocês, mano. É isso que inspira. Quando você chega no nosso direct... Chega no direct da Black Sampa e fala, pô, mano, eu vi aquele programa, ficou foda. Sim. Ou quando a gente lança um som, pesado, como lançamos um videoclipe aí, Tempos de Guerra, o tanto de no direct do nosso Insta, lotou, mano, é gratificante demais. É isso que faz a gente, mano, cada dia levantar. Pra gente que é MC, a gente que é artista, o gratificante é ver as pessoas chegando lá no story pra gente, lá no direct, falando, com mano, certeza, curti o som de vocês. Vocês, mano, mudaram o meu dia. Hoje eu tava triste, meu dia ficou melhor. Teve um dia, que eu tava no trabalho ainda, e o mano ligou pra mim e falou assim, mano, eu curti demais o som de vocês, e o que vocês passam é a real realidade. Meus pais são racistas. Ele falou, ele confirmou com a própria boca dele que os pais dele eram racistas e que nossa letra mudou um pouco de pensamento dos pais dele. Se então, dentro de uma família que o cara cresceu com uma família racista e ele não tem esse pensamento, mas vive num ambiente racista, como aconteceu, o menor chamou o Black para relatar esse acontecimento na família dele, mano, na mente do menor que está crescendo num rodeado de racismo, essas paradas, ele ouviu o nosso som, ele viu que realmente ele não compactua com aquela parada, não compactua em achar que preto é menor que alguém, em achar que branco é melhor que alguém. Essa parada, mano, o rap é isso, é mostrar que ninguém é melhor nem pior, independente de cor, de raça, de sexo. Você pode ser um alienígena, você não vai ser nem maior e nem menor do que ninguém que tá aqui, meu mano. É isso, vamos mandar um salve aqui, ó. Daphne Neves aí, ó, meus meninos, aí, ó. Beijão. Meus orgulhos, mãe ama demais, aí tamo junto, visão ampla. Salve, salve. Mano, deixa eu correr aqui, ó, Paulo Santos, salve família, salve, tamo Paulo, junto aí, ó. Salve, árabe. É, Leco mandando um salve, falou que esse clipe ficou muito da hora aí. Satisfação. Valeu, Lecão. Rafael Lucas mandando um salve também. Salve, primo. Nete Alves, que tá aqui também na produção, tamo junto aí. Muito obrigado por estar colando aqui. Fernando Gabriel, já mandamos um salve pra eles. Primão. Salve, salve. Tamo junto aqui. Tem 30 primos, mano. É. Salve, Taveira, mano. Tamo Taveira junto, também mandando um salve. Salve. Deixa eu ver quem mais aqui. Salve do Pop, Anjos. Anjos salve aqui, ó. Monstro da hora aqui, ó. Obrigado por estar comentando. É isso, Titio. Mano, vamos de mais um som aqui, rapaziada. Esse som aí, lançamento pra vocês. Quero que até o Nico fale aí pra vocês aí qual o som que vai vir. Fala aí, Nico. Nós vamos de poeta agora, GOG, certo? Oh, grande A Guerra God. Da Arte, cê é louco, grande pedrada. Ele falou sobre o livro A Arte da Guerra, ele fez a Guerra da Arte, então liga aí, rapaziada. Esse livro, agora eu vou prestar muita atenção pra ver qual que é a parada. Esse som tá foda, mano. Tá foda. Rapaziada, GOG, GOG, se liga aí, moleque. Solta essa pedra. A Guerra da Arte, ela traz uma discussão sobre a forma de se expressar. Chegou a ideia que, tipo, ainda nem era noite. Disseram que vieram e levaram meu mano no açoite. A luz do dia, notaram, puxaram placa fria. Com bol de prata, quatro sujeitos daquele jeito, covardia. Devia pouco, levou pipoco, desfigurou o rosto. Fingia na rua escura, ali, logo atrás do posto. Quebrou a luz do poste, comentários do post. Deixou um gol bola, umas gramas de prata e um golfe. Da minha parte incomoda, o rap tem sua culpa. Ponta de lança africano ou flecha com cicuta. Disputa, bate, debate, engate no embate. Palco virou ringue, onde rap trava combate. Nova, velha escola, hein? Qual é a sua escolha? O lado que você escolhe, te encolhe e coloca na bolha. Se é Loredo na letra, treta em plena pandemia. O rap precisa de UTI após passar por cirurgia. Quarentena dividiu uma centena, acendeu centelha. Você ouve rap, mas em quem mesmo se espelha? Tenho feito umas lives, toquei até Jackson 5. Feat virou fight, rappers delight na night. Kendrick Lamar se formou com quase 50. Kane pro vai aqui do centro-oeste, King é o DJ da leste. Tempos sombrios, sobres no cio. Sobras e brio, o que? Embranquece fio. Produz beats na velocidade duplicada da luz.
Tipo vovó faz cuscuz, o pitch da vida não reduz. Passa por cima sem dó, só gogó voa do avestruz. Creda em cruz, seduz mais que os mestres do blues. Raça mala, de Kagog e DJ Koala. Sem xilique não é piquenique, nem gripe, não adianta. Vic Vaporub, like no YouTube, Spencer e encanta. Chegou com a casa pronta, eu comprei meu lote na planta. Aterrou, comprou, peso pesado, motor de partida. Trator, demolidor, resgatador de vidas perdidas. Rap não é cocaine, Mary Jane. Like, dislike, dislike, Papa Mike Game. Ritual afro presente, reação alto padrão. Rua ativa pensante, recrutar a população. Revolucionar a periferia, ritmo alto potente. Reescrever a paz, rima alta patente. Via célula e radiogiva nuclear. Fissão dando ficção, chegando ao seu celular. Munha high tech, coroa moleque. Faixa preta de chavando, ideia chave na track. Antigo e moderno, o caderno e o plugin. Man, todo começo é início do fim. Fama, grana, sucesso, acesso, descarte. A arte da guerra nos deu de presente a guerra da arte. A guerra da arte, ela é muito que baseada na nossa cultura. A arte da guerra de Sun Tzu, general chinês, foi escrita há mais de 2.500 anos e mantém-se atual. A disputa continua tendo como regra principal estratégias para a destruição total do inimigo. Já a guerra da arte é em grande parte contra si mesma. A indústria seleciona, só traz à tona o que convém. Guerra fratricida, irmão contra irmão, favela contra favela. Nós por nós continua sendo a chave. E essa conversa de... Que a vida tem que ser só vitória, mano. Ela estimula muito, né? Sabe, a nossa mente no sentido de, mano, ó, chegar em primeiro lugar. E aí, muitas vezes, a gente até trapaceia, né? GOG pra vocês aí, mano. Aí, ó. Monstro, um clássico monstro, do rap monstro, nacional. Monstro. Lembrando que ele já esteve aqui na Rádio Black Sampa. Você é pode ver lá no YouTube, né, mano? Tanto a entrevista quanto ele cantando. Esse malandro aqui me saca de uma foto com o GOG, querendo me humilhar. Ah, mano. É louco, da hora demais. Ele veio aqui, eu acho que doido. Na outra semana, chamou nós pra fazer a imprensa lá no Sesc Itaquera, mano, que teve ele, Inquérito, Fábio Braza. Inquérito também. Nós fizemos altas fotos, vídeo lá. Do Braza da hora também. Demais, rapaziada. Mano, quero que vocês falem as redes sociais novamente aí, considerações finais. Instagram, Visão Ampla GRU. YouTube, Visão Ampla GRU. Facebook, Visão Ampla GRU. E no Twitter, que agora estamos até no Twitter, Visão Ampla GRU, para você não esquecer. Tamo junto, da hora demais, mano. Quer mandar um salve pra alguém aí que esqueceu? Queria mandar um salve pra rapaziada da Mandala, pra minha mãe, pro meu pai. E é isso, mano. É Kael, LF, Buck, Stê, tamo fazendo John também. Tamo com um projetinho. Dá um salve internacional, posso? Pode. Invisível Costa, um salve pro Invisível Costa. Lá da Espanha, tamo com umas paradinhas aí. Tá organizando aí, da hora demais aí. Queria dar um salve pra minha família, pra minha mãe, pro meu pai, pra minha irmã. Pra minha mulher, pra todo mundo aí, ó, marginais, sempre fortalecendo. Toda aí, rapaziada da vila aí que tá assistindo também, pra todo mundo. É isso, meus primos também, da minha família toda aí, eu vi. É, que colou geral aí. Primos. Rapaziada, eu tô vendo aqui, não sei se não atualizou ainda, mas falta 9 compartilhamentos aí. Então compartilha, todo mundo compartilhando aí, vai passar aí, beleza? Aí, um compartilhamento aí. Vai pra bater 300 compartilhamentos. Que é isso? Falta 300. Só 9. É isso mesmo, é isso, Tex? Aí. 300? Tamo junto. Nossa. Mano, quem comentou comentou na nossa live foi o Pepe Rodrigues, queria chamar ele aqui, Pepe Rodrigues. O que é isso? Grupo Mesa de Bar aqui. Máximo respeito. Primeiro grupo de Guarulhos. Pode prestar para ele aí, para ele dar um salve aqui. Máximo salve. Respeito que é aí, isso? Ó. Obrigado, Titio. Prazer enorme estar aqui. Eu que agradeço. Fazer parte dessa família, me estar com vocês. Nossa, meu. Tá aí a juventude renovando e trazendo tudo que é mais
o que é de mais importante e mais bonito da nossa cultura. Parabéns aí, rapaziada. Show de bola. Eu que agradeço. Tamo junto. E sempre eu falo com o Drico, agora com ele sendo representado aqui, que o rap veio muito do samba também. Ajudou muito a caminhada, fez o caminho para nós trilhar aí. Inclusive, acho que foi até uma trajetória meio parecida. Foi muito criminalizado o samba nas antigas. Nossa. O rap, como era muito criminalizado. Então, eu acho que tem uma vivência muito similar. Era bem assim, meu, porque a gente estava andando, eu ia para a escola de samba ou estava na rua, os homens já paravam e enquadravam, meu, não perguntava. Primeiro era a bolacha e depois o documento. E aí, na sequência, nada muda. Veio o rap, o hip hop também sofrendo as mesmas consequências que nós sofremos. Mas, ó, não é fácil não, meu. E isso é até hoje, tá? Até hoje, ó. É do samba, é do rap, é não sei o quê, os caras já colam e enquadram mesmo. É, música de preto acontece isso. Mano. Mas eu queria que você mostrasse um pouquinho do seu talento aí pra nós, que eu curto bastante aí. Segura aqui, por favor. É um apitinho, né, que é tradicional. É bom demais, rock, cara. De escola de samba, até em hip hop eu já toquei no rap. Mas vamos fazer só uma brincadeirinha aqui. Tá preso, é louco. Que isso? Vou finalizando assim, assim, rapaziada, da hora demais. Finalizou com chave de ouro. Chave de ouro. Finalizou com chave de ouro. Pepe Rodrigues aí, mesa de bar. Primeiro grupo de samba de Guarulhos aí. Que isso, mano. Satisfação total. Daqui a pouco, a força do samba com o Drico Mariano aí pra vocês. A partir das 21 horas, vou ficando por aqui. Falou, fica com Deus, até semana que vem. E é nóis. Mais uma vez com a Black Sampa. Aquele jeito. Fui.